você parar pra pensar, verá que nada é melhor do que viver, meu irmão. Mesmo com o risco que corre de ser rico ou pobre, empregado ou patrão, faça sua vida feliz, siga o ditado que diz: trabalhe e ganhe seu pão. E se o seu dinheiro não dá pra gostar de caviar, que tal arroz com feijão? Tudo bem, que é isso, bicho? Ânimo! Espere a sorte chegar, corra, vá encontrar, tente, seja bicão. Pois se você nunca jogar, os 13 nunca fará, somente olhando o cartão. Calma, bicho, calma. Você parar pra pensar, verá que nada é melhor do que viver, meu irmão. Mesmo com o risco que corre de ser rico ou pobre, empregado ou patrão, faça sua vida feliz, siga o ditado que diz: trabalhe e ganhe seu pão. E se o seu dinheiro não dá pra gostar de caviar, que tal arroz com feijão? Ânimo, bicho, pra frente, pra frente. Não espere a sorte chegar, corra, vá encontrar, tente, seja bicão. Pois se você nunca jogar, os 13 nunca fará, somente olhando o cartão.